E o que foi feito nessa gestão de crise? Você teve de virar a chave, como você bem falou, parou de pensar no IPO e falou: vamos tocar a vida aqui, tocar a empresa diante desse cenário de pandemia. O que vocês fizeram? Exato. Na medida que a gente viu, então, frustrado também os recursos que viriam da oferta primária e com esse desafio pela frente de não saber se essas ordens estariam abertas ou não, nossa primeira providência foi ir ao sistema bancário e reforçar o caixa para três situações muito bem definidas e exatamente nessa ordem de importância. A primeira mensagem que nós quisemos dar é sobre emprego. Aliás, eu fui um dos primeiros a dar entrevista dizendo que ninguém seria demitido por conta da pandemia, porque eu avaliei que já havia um pânico de saúde, as pessoas recebendo aquelas notícias da Europa que as pessoas estavam morrendo, não tinham atendimento hospitalar, então você já tinha que lidar com esse pânico de saúde, e eu não queria adicionar, pelo menos dentro da Pets, para os quase 5 mil colaboradores, ainda o pânico do desemprego. Então a gente fez as contas e a gente se preparou para ficar pelo menos 3 meses com as portas fechadas, pagando salário, sem saber se ia ter ou não ajuda do governo. E assim que nós garantimos o recurso, essa foi a primeira mensagem interna que nós procuramos passar. Uma segunda mensagem importante também que nós passamos foi pensando na cadeia como um todo de fornecimento. A gente sabia que os pequenos fornecedores estariam muito vulneráveis num momento como esse. E nós decidimos fazer exatamente o oposto do que alguns concorrentes fizeram. Ao invés de solicitar prorrogação de pagamentos, a gente ofereceu antecipação de pagamentos. Então, qualquer fornecedor nosso, especialmente os menores, que quisessem antecipar, a gente disponibilizou uma linha de crédito para isso. E a terceira razão para fortalecer o caixa foi garantir a continuidade do plano de expansão de abertura de lojas físicas, que a gente sabia que pandemia, a gente sabia que estava começando, mas que um dia termina. E a gente não queria perder as oportunidades de continuar fazendo as obras e locando novos pontos para o nosso projeto de expansão. E é exatamente isso que nós fizemos ao contratar o empréstimo que nós fizemos. Qual foi o tamanho desse empréstimo, Sérgio? Foi de 210 milhões de reais. Então você foi, enfim, você não tinha no panorama mais uma abertura de capital e foi corajoso ali de buscar essa linha de crédito para aguentar firme os meses que viriam pela frente, né? Você sabe, Carlos, em momento nenhum a gente imaginou que tivesse qualquer alteração no cenário de médio e longo prazo para a companhia. A gente entendia que aquilo era uma turbulência de curto prazo. É como se você tivesse num mar navegando, estava calmo antes e de repente começou a dar uma trovoada e o mar ficou agitado. Mas a gente entendia que era uma coisa que podia durar um pouco mais, um pouco menos, mas passaria. E a gente queria sair dessa tempestade melhor do que nós entramos. E é exatamente isso que nós conseguimos fazer.